Essa aqui da chegada aqui, ó. Cadê? Essa aqui ela tem que vir de fora a fora aqui, né? Na chegada aqui da escada. Qual a viga? Mas a viga é lá em cima, não? É, lá em cima. É, depois, essa viga você se preocupa dela, nela só quando for fazer a laje em cima. Que vai ter o desnívelzinho de 5 centímetros aqui em relação à entrada, ó. Só acabar a outra lá. É. Esse nível aqui, ó, ele é 5 centímetros acima do salão. Uhum. E o nível de cima é 5 centímetros abaixo dos apartamentos, entendeu? Pra ganhar 10 centímetros, pra deixar mais suave a escada. Esclarecido? O importante é que a medida está verificada, né? O que deu, Adriano? Deu precisa ou não? Rapaz, não deu um centímetro a menos nem a mais. O que se chama isso? Precisão, né? Oh, precisão o que mais? Cirúrgica. Cirúrgica. Que legal, hein? Vamos dar uma mostrada no nosso almoxerifado aqui, ó. Esse aqui é de profissional, hein? Container. Container na parada da Avenida Londrina aqui. Tudo organizado, tem aqui a nossa ferramenta, né? Pequeno, mas você vê que 10, né? É isso aí, pessoal. Não precisa ficar batendo prego em madeira, não, né? Funciona perfeitamente, né? E outra, quando que desmancha um ponteiro desse aqui? Fica a vida inteira. Vou dar uma entradinha aqui pela região norte aqui. Olha a evolução da nossa alvenaria, do predinho da Avenida Londrina, né? Tudo nos conforme, tudo verificado. Tá tudo passando normalmente. Os pilares internos, né? A escada sendo feita aqui, o espaço dela. E vamos que vamos, pessoal. Tchau!